Valeu, bora. Vai, corre. Eita, meu Deus, vou fugir. Oxi, velho, como eu Já tá dando tiro. Bora. E aí, já tá falando? Aqui de novo, Matheus, cara. Tá ali, Matheus. Tá. O negócio é invadir, o cara mata um bocado já. Eita, viado. A rajada do Matheus agora. Da porra. Xande! Bora lá, bora falar. Pra cá, ficar aqui no chocopinho. Vixe, Mário, o cara tá apontando Tá aí. pra cá. Aí é o Matheus, pô. Quem vai ficar aí é outro. Foi uma, viado. Mas também pode ficar sem proteção aí não, viado. Pode ficar sem proteção esse lado, é? Oxe, vai todo mundo pra aí, viado. Oxe, fica aí. Sai daí, sai daí. Vai pra lá, Vou subir pra cá. sua esquerda com o botão. É que eu vou subir. Não, agora não chove não, vai. Ó. É o motor do Kaique. É. Monta a cabecinha, vai. Atira nós dois. Ai, chata. Como não, fecha. Tira a arma, velho. Tira a arma. Não, Vai, peraí. 1, 2, 3 e... já. Vai estar mais tempo aqui também. Olha, subiu um. Subiu um aqui? Oi? Aqui? Lá, naquela que tá lá. Ó, tá vindo aqui. Vai. 1, 2, 3 e já. Tá. Vamos passar aqui. Tem alguém? Oxe, aquela mulher que cabeça da foi. É tua mulher, viado? Ela saiu já. Morreu. Tem aqui, viu? Quem? Aqui, acho que é o Fábio. Morto! Aonde, cara? Foi lá, pô.